fare più corsa. Oh, Choco, Choco! Olha o dono vai para a água, vai atrás do dono. Busca o dono, Choco. Busca o dono. É o dono! O dono, Choco, vai ao dono, vai ao dono, Choco. Anda. Choco! Olha, mas foi atrás de ti! Vai ao dono, vai. Vai ao dono. Vai ao dono, Choco.
Olha, Tato. Tato. Já está muito cansado. Olha, posso? Toma, Choco, toma. Busca. Agora é bem, em vez de atirar. Huh?